A barragem de Oiticica trata-se de um grande reservatório de água em construção nos municípios de Jucurutu, Jardim de Piranhas e São Fernando, no estado do Rio Grande do Norte, e tinha previsão de ser concluída em dezembro de 2020, concluída e entregue. Mas com o advento do distanciamento social, que ocorreu no ano de 2020, houve uma paralisação nos trabalhos. Esta paralisação atrasou a finalização da obra, que já está com 80% construído, ficando 20% para ser concluído e ser entregue até o final do ano de 2021. A barragem ela está sendo construída no leito do rio Piranhas Açu, que é um curso d'água que banha os estados da Paraíba, do Rio Grande do Norte, e é conhecido como Rio Piranhas na Paraíba, e recebe o nome de Açu após passar pela barragem Armando Ribeiro Gonçalves. Oiticica tem sua base no município de Jucurutu, distante 260 km de Natal, a capital do Rio Grande do Norte, e quando pronta, a barragem beneficiará aproximadamente 330 mil pessoas, com a oferta de água nas regiões do Seridó, Vale do Açu e região central, com capacidade total de 560 milhões de metros cúbicos de água. Ela será o terceiro maior reservatório do estado. E a barragem vai receber águas também do eixo norte da transposição do Rio São Francisco, né, o PISP. E quando estiver pronta, beneficiará diretamente e indiretamente cerca de 500 mil pessoas e 17 municípios, com capacidade para mais ou menos 500 mil de metros cúbicos de água. Será o terceiro maior reservatório do estado e o quinto maior reservatório do Brasil. A barragem começou a ser construída no ano de 2013. Inicialmente tinha a previsão de conclusão para o ano de 2015, mas sofreu vários atrasos e agora o prazo de entrega é para o segundo semestre do ano de 2021. Quando pronta, Oiticica terá uma extensão de 7 km na sua maior largura. O paredão principal, de concreto compactado a rolo, além da barragem principal, que tem cerca de 4,5 km de extensão, ela é combinada com mais duas barragens auxiliar, totalizando os 7 km de extensão na sua maior largura. Além da construção da barragem, está previsto no projeto a construção, que já está em andamento, na nova cidade de Barra de Santana,
pois a antiga cidade Barra de Santana, o local será totalmente coberto pela água, sendo necessário a realocação dos moradores da cidade para uma nova área que está sendo construída perto da barragem. E também será necessário a mudança do cemitério da cidade, que será construído fora do perímetro da barragem e terá toda a sua infraestrutura transportada para o novo cemitério. A construção da nova cidade contará com praças, escolas e creche, e uma réplica da igreja católica original da antiga Barra de Santana. Além de lotes para desenvolvimento de atividades industriais e infraestrutura com água, energia, saneamento básico e pavimentação e acessibilidade.